noite, você que nos acompanha em mais um programa Olhar Feminino aqui na página do portal SB 24 Horas. Um portal sempre trazendo muitas novidades para você, que é o melhor internauta que nos acompanha. Olha só, hoje receberemos, aliás, já está aqui nos nossos bastidores, a doutora Andréia Macchione, ela que é dentista, veio dar um bate-papo aqui com a gente para falar um pouquinho sobre a sua profissão. Também receberemos Viviane Mello, ela que é empresária e representante de produtos da área da beleza, que tem um projeto muito legal para você. Quero dar um recadinho para você que nos acompanha lá na página. Tem o sorteio lá na página para o Dia das Mães. Compartilhe lá o post e concorra a uma festa na caixa. Não deixe de participar. Quanto mais você compartilhar, mais chance de ganhar, não é mesmo? E olha só, eu trouxe muitas novidades. Denis mostra as novidades aqui da loja Personal Perfumes Importados, acessórios e moda. Olha só, a Personal está trazendo muitas novidades agora para o Dia das Mães. Tem acessórios, tem também creme, olha só, da Victoria's Secret. Tem o creme e o body splash. Então dá para você montar o kit que você quiser para presentear a mulher mais especial da sua vida. Tem também os acessórios, olha só. Tem anel, olha, brincos, colares, pessoal. Olha só, tudo lá da Personal Perfumes Importados. Pulseiras, você pode estar montando, olha só, de presente para sua mãe. E uma grande novidade lá que vai usar bastante nesse outono e inverno são os lenços. Olha só, um mais lindo que o outro. Os cachecóis, olha só. Uma estampa diferente da outra. Dá para você presentear a sua mãe do jeitinho que você quiser. Tanto em acessórios, moda, perfume. Então, passe lá na Personal Perfumes Importados, que fica ali na Rua Santa Bárbara, número 721, no Centro Comercial Pinguim. Tem também o WhatsApp deles, é o 99192-4872. Também quero falar do meu look hoje, da loja da Adriana Correia Moda Feminina. Olha só, hoje eu estou com uma blusa vermelha, maravilhosa, olha a manga. As costas, Denis. E essa linda calça flare. Isso. O look de hoje, especialmente para o programa, para receber as nossas convidadas, é lá da Adriana Correia Moda Feminina, que fica lá na Rua Ricardo Ometo, número 195. O telefone da Adriana é o 34557663. Chegou muitas novidades lá. Você não pode perder. Dá uma passadinha lá e confira as novidades de agora, de outono, né? Tá chegando coleção nova. E eu já estou aqui, ó, com a minha convidada, a doutora Andréia Macchione. Tudo bem? Tudo bem. Obrigada, é um prazer, viu? Obrigada pelo convite. Sempre um prazer receber pessoas como você, profissionais, né? E eu queria que você falasse um pouco da sua história, contasse um pouco para o pessoal que está nos acompanhando, como você escolheu essa linda profissão, que é a odontologia? Tá. A escolha da minha profissão não foi influenciada porque eu não tinha nenhum parente dentista, nem nada. Mas desde pequena, quando eu ia nos consultórios, né, que meus pais me levavam, eu gostava daquele ambiente, eu gostava do cheiro do consultório. E daí, quando eu fui, né, fazer o colegial, na época, né, me preparar para o vestibular, eu não gostaria de ser médica, e daí eu me decidi pela odontologia. Mas quando a gente faz a escolha, eu tinha apenas 17 anos quando eu entrei na faculdade. Sim. Então a gente faz sem ter a certeza que é aquilo, mas graças a Deus eu me realizo sendo dentista. Eu sou muito feliz com a escolha da minha profissão e eu acertei na mosca, adoro o que eu faço. Então, e assim, qual que é a emoção
que você sente exercendo a odontologia? Olha, para mim, o que não tem preço na minha profissão é você conseguir devolver a autoestima para uma pessoa, sabe? De repente, aquela pessoa chega para você e fala, olha, eu não sorrio em fotos, eu não vou em festas. Teve um paciente que não foi no casamento da filha por vergonha do sorriso dele. Então, quando você faz um tratamento nessa pessoa, você reabilita a boca dela, o sorriso, você muda a autoestima, você muda o comportamento dessa pessoa. Pessoas que não sorriem, as pessoas acham que elas são emburradas, que elas são pessoas antipáticas, na verdade é vergonha de sorrir. Então, quando você consegue devolver isso para a pessoa, é uma sensação assim, que muitas vezes emociona, sabe? Uma coisa assim, que não tem preço você conseguir ver esse resultado. A pessoa colocar uma prótese, olhar no espelho e sorrir e falar, uau, nossa, não acredito que sou eu. Então, isso é uma coisa que me realiza assim, todos os dias. Olha. E é gostoso, né? É gratificante mesmo você fazer o bem, né? Que você vai estar dando aquilo que a pessoa espera, né? A gente procura fazer todos os dias, né? Um atendimento com amor, um atendimento com materiais qualificados, com profissionais, né, especializados. Então, a gente procura fazer dentro da odontologia um trabalho com amor, né? Que é uma profissão que exige bastante paciência. Os pacientes normalmente têm medo, chegam... Nossa, eu tenho pavor de dentista, eu tenho pavor do motorzinho. Então, assim, principalmente é o barulho conjunto, do motorzinho, né? Não tem. As pessoas chegam meio travada lá, né? Isso. Não é uma coisa assim, eu não conheço alguém que fala, ai, que delícia, vou ao dentista hoje, né? Realmente, a pessoa vai porque precisa, então entra tudo esse conjunto, né? Se você tentar fazer um trabalho onde a pessoa não sinta dor, onde ela tenha o menos desconforto possível, né? Sim. E hoje, assim, como qualquer profissão, sempre tem as dificuldades. Desde o começo, você deve ter tido dificuldade. Como que foi para você? Por ser mulher, teve algum preconceito? Eu acho que em toda área tem, né? Tem. Principalmente por ser mulher. No meu caso, eu vim de Minas Gerais, né? Eu me formei na Faculdade Federal de Alfenas, de Odontologia de Alfenas. Eu vim para cá, eu me formei entre 21 e 22 anos. Então, eu sofri bastante preconceito por ser muito jovem, por ser mulher. As pessoas chegavam e falavam para mim, ô dentista, tá aí? Falava, a dentista sou eu. Tinha gente que ficava, tinha gente que ia embora. Falava, eu já volto, e não voltava mais. Então, era meio frustrante, né? Mas aí, com o passar do tempo, você vai mostrando o seu trabalho, você vai mostrando que você é competente, e daí você vai conseguindo fazer sua clientela. Então, meninas que estão formando agora, é uma coisa que a gente passa, mas que a gente supera, né? E já vai fazer 25 anos, né, de profissão, né? Esse ano eu tô comemorando 25 anos de formada, né, com direito a festas, no feriado de 7 de setembro, lá na faculdade, o pessoal vai se reunir. Então, é um ano muito feliz para mim. E como que você administra a dentista, a mãe e a Andréia mulher? Então, agora está mais tranquilo, porque meus filhos, né, já estão moços. Eu tenho um filho de 20 anos, que já faz medicina em outra cidade, e tenho uma menina de 15. Mas no começo, né, quando eles eram pequenos, eu também tinha que conciliar tudo, né? Não é fácil. Né? Mas a gente dá um jeitinho, mulher sempre dá um jeitinho, né? Mas, assim, eu posso dizer que na minha vida eu sou mãe e dentista. As únicas coisas assim, que eu acho que eu faço bem, né? E o que mais te marcou nessa trajetória de 25 anos já, né? Uhum. De profissão. O que te marcou? Teve algum acontecimento de felicidade ou até mesmo de superação? Eu acho que no meu caso, superação. Então, a gente voltando assim... Eu tinha um consultório junto com o meu ex-marido, né? Uhum. Então... Há 6 anos nós nos divorciamos e eu não sabia, tipo, administrar o consultório. Isso a gente nem aprende na faculdade. Então, eu trabalhava até 5 horas da tarde, 5:30, e pegava meus filhos na escola e ia ser mãe, né? Então, com o meu divórcio, eu tive que aprender como lidar com bancos, com protéticos, com compras de materiais. Isso eu nunca fiz nesses 16 anos que
eu era sócia do meu ex-marido, né? E uma coisa assim que me marcou demais é que na mesma semana que ele retirou, né, o consultório dele, o moço que ia ser meu sócio, o dentista que trabalhava com a gente há 10 anos, né, quem nos conhece aqui em Santa Bárbara sabe, o Dr. João, ele faleceu na mesma semana. Ele pegou uma gripe suína e faleceu. Então isso também me abalou demais. Mas assim, você tendo Deus na vida e você gostando do que você faz, é, hoje eu vejo, 6 anos depois, que eu consegui seguir sozinha, eu e Deus, mas está dando tudo certo. Eu tenho uma equipe agora, né? Eu montei uma equipe de especialistas que estão comigo há 5-6 anos, que são da minha inteira confiança. Então é assim, a vida que segue, né? É verdade. Olha o pessoal que está nos acompanhando, a Silvana Lima, a Jaqueline Ferreira, um beijão, Jaque, precisa aparecer no estúdio live. É, o Felipe Oliveira, o Robson Franco, boa noite, parabéns SB 24 Horas pela matéria. Doutora, é, verdade, um canal feito, pode doer de novo e ter que fazer de novo? Olha, infelizmente pode acontecer, né? Às vezes esse canal não foi tratado corretamente, ou às vezes a restauração, por exemplo, caiu e a pessoa deixou aquele dente aberto e houve uma contaminação. Ou o profissional que fez, não fez nas medidas corretas. Então, existe vários fatores. Existe, sim, o retratamento de canal. É um procedimento que pode ser realizado. E o canal, ele pode escurecer com o tempo, né? É, o dente que é feito canal, né, endodontia, geralmente ele escurece, sim. Porque quando é tratado o canal, é retirado o nervo do dente. Então, aquele dente não tem mais sensibilidade, não tem mais inervação. Então, ele fica como se fosse um dente sem vida, né? E o em vida, ele vai perdendo a cor natural dele. Mas tem como a gente recuperar a cor desse dente fazendo um clareamento interno. Tá? Olha só, então, não é uma coisa pra pessoa aí, Robson. É, se desesperar. Tem como reverter esse verdade. Quadro. Verdade. A Márcia, Juliano e Pedro, olha só, essa minha dentista é top. O pessoal tá te acompanhando, tá vendo? Você ai, tem obrigada. Fãs, tá vendo? A Vanessa Amaral... É, o Antônio Pinheiro, essa dentista é top. Ah, obrigada. E a Neide Santos também está nos acompanhando. E a Alexandra Penacchione, também a esposa do Valcirley, que está com uma exposição aqui no Vic Center. Depois eu vou falar um pouquinho sobre a exposição. Bom, a gente já até começou a falar sobre os tratamentos que hoje o consultório, né, ele oferece aos seus clientes e pacientes, né? É, fora o tratamento tradicional, né, dentário, o que mais o consultório hoje, quais as especialidades que ele está oferecendo? Olha, nós temos um especialista em cirurgia, né, que ele faz a parte de implantes, cirurgias de siso, qualquer tipo de cirurgia, bichectomia, que está muito na moda, que é a plástica das bochechas, né? É, temos um doutor que é especializado na parte de canal, que a gente estava comentando, um endodontista maravilhoso que trabalha sim. comigo. Temos a parte de prótese. Praticamente a gente faz todos os tratamentos lá no meu consultório. A parte de periodontia, que é raspagem de tártaro, que é a parte de cuidar da gengiva, né? Restaurações estéticas. A única deficiência, vamos dizer assim, no meu consultório que eu vejo é que a gente não faz a parte de odontopediatria. Mas que eu estava até pensando em colocar um odontopediatra lá, porque está tendo bastante procura, né? Eu não faço essa parte de odontopediatria. Mas de resto, a gente faz a parte de protocolo, que é aquela prótese fixa sobre implantes. É isso que eu ia perguntar. O pessoal tudo, procura, né, bastante hoje em dia a parte de implantes. Isso. É mais para estética ou porque a pessoa realmente está precisando mesmo? É assim, o implante é o procedimento, vamos dizer assim, que mais moderno e que devolve, quando devolve a função e a estética daquele dente que é perdido, né? Não tem nada melhor do que fazer um implante onde a pessoa perdeu o dente. Ele devolve a função da raiz, a função mastigatória e a função estética. Tem que a pessoa ter um incômodo, por exemplo, de usar uma prótese com grampo ou uma prótese removível, onde ela tem que tirar, fazer higiene, colocar de novo. Então, o implante é o que melhor substitui o dente perdido. E é o tratamento mais moderno para quando a gente perde o dente. Né? Bom, e hoje não são todas as pessoas que podem estar fazendo o implante, né? Tem alguma restrição, né?
Olha, assim, pessoas pra... diabéticas, por exemplo, a gente ela... tem, quando a gente vai fazer uma cirurgia, a cirurgia vai desde uma, um protocolo, que é a remoção dos dentes perdidos, a implantação dos dentes, tudo, até uma simples extração. A gente tem que saber do estado de saúde geral do paciente, né? Não é só a gente ir lá fazer extração. A gente tem que saber as condições cardíacas, se ele tem alguma doença, né, de fígado, rim, se ele tem alguma imunodeficiência. Então, a gente faz uma pesquisa, uma anamnese, né, para saber se aquele paciente pode tomar aquele tipo de anestesia. É todo um conjunto. A gente não, não pode tratar assim, o paciente, só a boca dele. Ele é um ser humano completo, né? Então, a diabetes tem que estar controlada. Então, mas assim, é difícil ter um caso que, onde a pessoa não possa realizar um implante, né? Às vezes, o que atrapalha um pouco, talvez, a condição financeira, porque não é um tratamento muito acessível a todos, né? Mas a gente procura fazer um parcelamento, a gente sempre dá um jeitinho quando a pessoa realmente quer fazer. É verdade. E, geralmente, o tratamento dentário, ele não é rápido, não é mesmo? Não, às vezes, a pessoa ela vai até o consultório e ela precisa de um tratamento mais específico e duradouro, né? Demora para você fazer uma restauração bem feita, fazer um tratamento bem feito, a gente necessita de várias sessões. Uma porque também a pessoa não aguenta ficar muito tempo com a boca aberta, né? Tem todo, para você fazer um procedimento caprichado, né? Requer, assim, a odontologia, ela é a mistura de ciência, um trabalho artesanal, né? Coloca todo o seu capricho, você vai devolver a estética para aquela pessoa, a cor que você coloca no dente, né? Requer paciência. Então, é um conjunto de coisas, né? Para sair um trabalho bem realizado. É verdade. Um protético, um bom protético junto, né? Verdade. Bom, o bloco apareceu, a Margarida também está nos acompanhando, boa noite. A Felizbina Berto também. O Valcirley César, obrigado por você estar nos acompanhando, Val. O Fernando dos Reis também está nos acompanhando. Até fugiu uma pergunta que eu ia fazer para você. É que é tanta coisa, sabe, que vem aqui. Ah, tá. No programa da Silvana, que você esteve participando, que foi no sábado retrasado, né? Isso, eu adorei ter participado. Então, ela comentou, assim, muito sobre a autoestima e sobre alguns... sobre o bruxismo. Isso ocorre muito, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o bruxismo. Bruxismo, né, é o ranger dos dentes ou o apertamento dos dentes, né? A pessoa que está assim, com nível elevado de estresse, né? Então, ele faz esse ranger dos dentes, às vezes, dormindo, né? Não percebe que tem aquele problema. Aí, ele vai perceber quando a pessoa que dorme com ele, no caso, a mulher ou a mãe, vai falar que ele faz aquele barulho à noite. E a pessoa acorda com dor. Ela tem dor muscular, dor facial, dor no... Então, ela aparece no consultório muitas vezes sem saber o porquê daquilo, né? Já tinha ido no otorrino, no médico. E daí a gente vê, né, que tem esse desgaste dentário. E a pessoa tem bastante dor muscular, facial. Isso é corrigido facilmente, né? Na maioria dos casos, com uma placa, confecção de uma placa mil relaxante. A gente tira o molde, né? E manda confeccionar uma placa de acrílico, onde a pessoa vai dormir com essa placa. Então, ao invés dela ranger os dentes, ela vai descarregar a tensão dela nessa placa. A tensão na placa, né? Isso vai fazer com que ela pare de acordar com a dor, pare de ter o desgaste nos dentes, né? Então, facilmente, a gente consegue... resolver esse problema assim que ele é diagnosticado, né? E muitas vezes a gente acha que aquela dorzinha de cabeça é uma dor, né? E às vezes vem do próprio bruxismo, né? Tem. Essa dor de cabeça, dor no pescoço, dor nos dentes mesmo. A pessoa acorda tudo dolorida, né? E às vezes vai no médico, vai, procura aqui, procura ali. E é um problema de apertamento. Às vezes, quando a pessoa vai se concentrar... De estresse, de tensão, olha só. Concentrar para fazer um trabalho, ela fica travada. Ela trava os dentes e também... Então, é o apertamento. É verdade. Né? Então,
Tem cura isso daí. Você pode estar fazendo o tratamento psicológico lá no Espaço Terapêutico Viva, lá com a doutora Isso, a Silvana. gente, isso que a gente estava conversando no programa da Silvana. É um tratamento em conjunto, às vezes. Em E só a conjunto. placa talvez não resolva, né? A pessoa precisa ter um tratamento terapêutico, né? Fazer as sessões de terapia para ela poder sair desse estresse, desse grau de E ansiedade. muitas vezes é diagnosticado que a pessoa tem aquela tensão, o próprio dentista consegue diagnosticar, né? Por causa da pressão e o desgaste, como a senhora falou. É, só de eu olhar uma boca eu sei se a pessoa tem bruxismo pelo desgaste nos dentes, É, né? então, tá vendo? Se Então for por. fica a dica, procure também a doutora Andréia lá. Estou mais à Você que tem aquela disposição. dorzinha, né? Que às vezes É, você vai no geralmente é uma dor médico, forte. não. É, É. então. Vai no médico, não conseguiu diagnosticar. Muitas vezes é por causa do estresse, da tensão que você coloca no maxilar e acaba dando o Sim, é bruxismo. um tratamento que não é nada caro, é fácil de resolver. E a gente aconselha também a pessoa a fazer uma yoga, a terapia, procurar o psicólogo é o que a gente mais indica. E assim, a pessoa tá. A consulta, a avaliação, A a avaliação primeira no avaliação. consultório, geralmente a gente não cobra essa avaliação, ela é gratuita, sem compromisso. E daí a gente conversa com o paciente, vê as necessidades dele, vê dentro das possibilidades dele, o que a gente pode fazer, qual tipo de tratamento oferecer, né? A gente tem vários tipos de próteses importadas, nacionais. Então, depende da condição do paciente, do que ele espera, né? Da gente, a gente tem o tratamento a oferecer. Ó, o Fernando dos Reis está falando boa noite. O João Paulo também, boa noite, João. A Vivi está aqui nos bastidores, boa noite. Daqui a pouquinho a gente vai fazer um bate-papo aqui com a Viviane. Ela vai falar um pouquinho de um projeto dela. Doutora, para a gente encerrar, eu gostaria que você deixasse alguma dica para quem quer seguir nessa carreira, né, nessa profissão de odontologia. Olha, Deixasse alguma dica, alguma mensagem. eu vou falar sinceramente, eu amo minha profissão, sabe? Assim, eu não poderia ter feito uma escolha melhor, né? E eu sou realizada sendo dentista, a gente procura sempre se atualizar, sempre estar em curso, sempre tentando oferecer, assim, o melhor para o paciente da gente. E para mulheres, é uma profissão legal porque você pode fazer sua agenda. É Então, se verdade. você pode levar seu filho na escola, buscar, você precisar levar no médico, você agenda, a não ser que seja uma emergência, né? É. Mas você pode se programar. Então, para a mulher, eu acho uma profissão bem legal. Tudo tem prós e contras, né? Mas se você quiser fazer Sim. uma viagem, você tem uma agenda que você pode montar, os horários que você pode atender, né? Isso é uma coisa, um ponto a favor, E né? hoje também está se quebrando muito os tabus, né, de que mulher não pode Ah, chegar aonde ela quiser, né? isso aí já foi Já foi mudado. mudado. Hoje em dia, 80% das pessoas que entram na faculdade de odontologia são mulheres. Então não tem mais aquilo assim, o dentista tá aí, né? Isso É. daí já mudou muito. A gente tem a vantagem também, já que a gente está falando das vantagens de ser mulher, né? Geralmente a gente tem as mãos mais delicadas, isso os pacientes que falam, né? Geralmente mulher, Sim. não estou falando que dentista homem é ruim, gente, porque tem vários excelentes profissionais comigo. Estou falando assim, a vantagem, falam que as mulheres são mais delicadas, mais pacientes, É, mas eu isso acho que tem depende de uma cada um, atenção né? também, né? Eu acho que a mulher, em várias profissões, em vários casos, ela tem uma atenção melhor. Uma delicadeza também, Pode né? se dizer assim, uma delicadeza, mas assim, que nem eu te falei, eu tenho profissionais homens lá maravilhosos, super Sim. especializados, super educados e que não deixam nada a desejar, não. Para Não, falar bem né? da verdade, não. Quem conhece, quem trata lá com a gente sabe o que eu tô E quem falando. quiser, tá? Conhecendo mais sobre o seu trabalho, tem as redes sociais e tem o consultório para quem quiser estar agendando uma avaliação também, né? Isso, aí você pode agendar, né, pelo telefone 3463-6765 ou pelo nosso WhatsApp, que é o 99349-3469.
3462. E tem a nossa página no Facebook, Dr. André Macchione. A gente às vezes coloca, a gente pede permissão para o paciente, é claro, né? A gente posta alguns antes e depois, com autorização deles, para a pessoa ter ideia do nosso trabalho, né? Vocês podem nos procurar, que assim vocês vão ter um tratamento com amor. Isso um tratamento VIP, hein? É, a doutora é fera. Olha, você vê o pessoal que está acompanhando, está sempre elogiando. Obrigada. Né? Já estive lá no consultório, fui muito bem recebida, eu e a Silvana lá. Adoramos conhecê-la. A Natália e a Júlia também são duas meninas, assim, 10. Né? Adoramos conhecer você, viu? Obrigada. Olha, o Douglas Escudeiro também está nos acompanhando e ele está com super promoção lá para especial... Para os internautas aqui do SB, 24 horas, hein? Então, procure o Douglas Escudeiro, lá da B&B Escudeiro Ar-Condicionado. Olha, hoje a gente já não passa mais calor, né, Denis? Tem um arzinho aqui fresquinho, ó. Procure a B&B Escudeiro. O Wagner Frasson também está nos acompanhando. É Cat Ellen. Por favor, repassem nosso convite à doutora. Mas eu não recebi. Convite? Olha só, tá vendo? Sumiu aqui pra mim. Mas pode publicar aí que eu falo novamente. Olha, o Ian, o filho da Viviane, tá comentando aqui também. Daqui a pouquinho a mamãe vai estar aqui, hein? Num bate-papo gostoso. Doutora, eu quero agradecer a sua presença aqui. Obrigada, eu que agradeço. Eu fico quando muito quiser, honrada. Pode aparecer aqui na redação. Se quiser participar novamente do nosso programa, as portas estão abertas. Ah, será um prazer. Tá? A gente vai para um breve intervalinho. A gente volta já já com a Viviane. Então, não saia daí, tá? A gente volta já já. Um minutinho só. Rapidinho com o programa Olhar Feminino. Olha só, a gente trazendo muita informação para você, muitas novidades para você que é o melhor internauta.
Ao meu lado está a Viviane Mello. Boa noite, Viviane. Boa noite, Maíra. Obrigado pelo convite novamente. É a segunda vez, né? Que eu segunda tenho o prazer de estar aqui. Vez. No meu programa, a primeira, né? É, verdade, tá vendo? Verdade. É, da outra vez você esteve presente no programa da Kátia Baio, sim, né? Psicóloga. Da psicóloga. Verdade. Com um tema bem legal, né? Que sim. Ela trouxe. E hoje a gente vai falar sobre profissão, né? E como as pessoas elas podem ter projetos, ações sociais, junto com a profissão. Porque hoje, muitas vezes, a pessoa fala, ah, eu não tenho tempo para nada. Eu não vou conseguir fazer isso, não vou conseguir fazer aquilo. E tem o tempo certo, né? É, na verdade, no mundo que nós vivemos hoje, o tempo não dá. Mas você, quando a partir do momento que você quer uma coisa, você tem que fazer dar. Porque a gente não pode simplesmente se disponibilizar quando der, né? Eu acho que se a gente não programar, não forçar isso, não sai, não acontece. Bom, você que é empresária, também é representante, né, de uma linha de cosméticos para salão, né, para barbearia, né? Na verdade, hoje eu tenho uma distribuidora, não só na barbearia, mas na parte feminina também, né? Mas começou... O forte é masculino. O masculino, sim, né? O público-alvo ainda é masculino. Na parte de atacado, distribuição de produtos de beleza. Ah, é legal. E uma pergunta que não estava no script. Por que você escolheu essa área de ser a distribuidora na área masculina? Para difícil, né? Difícil. Na verdade, é porque a gente fala, às vezes, né? Há uma mulher sendo representante de produtos masculinos. Sim. Com o boom da barbearia, com esse crescimento da barbearia, surgiu a oportunidade, né? E o convite para eu estar fazendo essa representação de uma marca específica. E, a princípio, eu não quis, recusei, porque eu falei, ah, é estranho, né? Eu, mulher, numa barbearia, então... Eu falei, não, deixa pra lá. E recebi o convite outra vez. Falei, não, recebi de novo. Aí eu falei, quer saber, eu vou. E quando eu comecei, foi bem interessante, porque eu vi que eram produtos, sim, de fácil aceitação, porque são produtos que eu não uso, porque é um produto mais pro público masculino, e é um produto fácil de se vender, de ótima qualidade. Quando eu comecei, Maíra, eu levei isso totalmente pro profissional, como tudo que eu faço. Então, quando eu entrei, até os clientes mesmo estranhavam, porque não é típico para eles também uma mulher na barbearia. Mas eles me receberam muito bem, eles me respeitam muito, eu também respeito muito eles. Então, nós somos extremamente profissionais. É isso que é bom, né? Tem Sim. aquela troca, né? Sim. Olha só, o bloco apareceu a Margarida. Ó, tema ótimo da Viviane, ética e sensibilidade com o próximo na profissão. São características cada vez mais ausentes nos dias atuais. Muito. Realmente, muito. Né? Muito. Ninguém tem tempo para nada. Essa é a realidade. O Alan Fávaro também está nos acompanhando. Olha, é seu seguidor aí. E ele aí ajuda sim, no projeto. Olha, tá vendo? O projeto que é o Barbers do Bem. Sim, falei correto, Barbers, né? Do Bem. Barbers do Bem. Eu queria que você falasse um pouco sobre esse projeto. Como surgiu a ideia, né? Como que você teve essa ideia de fazer esse projeto em benefício das pessoas? Na verdade, assim, eu, particularmente, Viviane Mello, eu acho que independente da profissão, você pode abençoar a vida de alguma pessoa. Isso não é para esperando alguma coisa em troca, mas eu acho que é uma maneira de a gente agradecer por aquilo que Deus já fez na nossa vida, por aquilo que nós já temos, que nós já somos. Porque antes poder fazer do que precisar receber, né? Eu tenho essa ideologia. Então, eu tive uma loja de roupa e na loja eu já montei um desfile, que foi o projeto da loja. Fiz um desfile de moda lá na PAI, projeto ISM, Inclusão Social na Moda. Foi muito lindo o projeto. O desfile, porque os modelos foram os alunos da PAI. Foi fantástico, aqui na PAI de Santa Bárbara do Oeste, em 2015. Eu mudei de profissão, abri uma distribuidora, e hoje, mesmo com a distribuidora, eu senti a necessidade de fazer alguma coisa, de continuar, mesmo tendo mudado de profissão. E eu falei, por que não? Né? Hoje eu tenho vários itens no meu portfólio da distribuidora, então eu forneço material
E os barbeiros vêm com a mão de obra. Quando eu coloquei o projeto para vários clientes, muitos abraçaram esse projeto comigo. E hoje nós somos dependentes da mão de obra deles. Só que assim, nós fazemos para pessoas literalmente limitadas. Ou a limitação é física, ou psicológica, ou financeira. Pessoas que têm condições, vai numa barbearia ou num salão e faz o tratamento que precisa. Só que você vê com frequência, por exemplo, cadeirantes numa barbearia? É. Aliás, as barbearias têm acessibilidade? Então, muitas não têm. Não tem. A maioria, na verdade, muitas delas não tem. E são pessoas que merecem, porque quantos cadeirantes, ou autistas, ou pessoas especiais que existem só na nossa cidade? A gente até foi em uma, né, Denis? Uma cabeleireira, né? Que tinha acessibilidade, que foi até o Paulinho, né? O Paulinho palmeirense. A gente acompanhou ele. E nesse salão, mas era um salão. Ele, né, desfilou pra mim. Eu acho que eu lembro desse desfile. Foi há alguns anos, né? O secretário da cultura da cidade esteve no desfile. Foi há alguns anos, 2015, né? Eu participei lá tirando fotos. Ele desfilou pra mim. Até, eu acho que a gente tem até uma matéria legal. Tem. Sobre o desfile de inclusão que teve na APAE. Foi muito legal. Eu acho muito interessante, porque a gente vê a alegria deles de estarem participando. Sim. Né? E a gente acompanhou ele e nesse salão tinha a acessibilidade para ele entrar com a cadeira, né? Sim. Mas foi o único, assim, apesar que eu não frequento barbearia, né? Apesar de ter uma do lado de casa, mas eu não frequento. Doutor Barbeiro. Mas é difícil de você ver hoje em dia uma barbearia, um salão que tenha acessibilidade. Muito. E, inclusive, os familiares mesmo deles falam que quando eu bati na porta da APAE com esse projeto, pedi autorização para poder ir lá. Eles até falaram, nossa, é sério? Vocês vão vir cortar cabelo assim de graça? Eu falei, sim, qual o problema? Eu conheço a limitação, conheço o trabalho de vocês, respeito muito. Então, aqui em Santa Bárbara já tem uma escola que vai, pessoas que dispôs, e a Americana não tinha. Então, eu mobilizei alguns barbeiros de lá para estar fazendo isso. E os próprios familiares sempre dizem, que bom que vocês estão aqui, porque em casa era a gente mesmo que raspava. A gente mesmo fazia alguma coisa, devido à dificuldade que essas pessoas têm. É verdade. E por que não um bom tratamento? Por que não? E a gente chega lá e eles ainda falam, você passa gel no meu cabelo, hein? Você vai passar pomada? Você vai fazer risquinho? Eles pedem. E você vê a alegria deles a hora que você termina, né? Sim. Eu imagino. A hora que você termina a gratidão, o corte. É. Não tem. Estão sempre rindo, estão sempre, né? Sempre brincando. Eles não têm problema. Parece que eles não têm problema. É fantástico. Olha só, o João, ele falou o projeto do bem ajudando as pessoas, né? Barbeiros, vamos ajudar os menos favorecidos. E o Douglas dando parabéns pelo projeto, né? Jesus arrasa em sua vida e seus sonhos, né? Vivi, hoje, quantos barbeiros, quantos profissionais participam desse projeto? Que participam, assim, sempre que eu preciso, eu falo, vamos lá, e eu posso contar. Na verdade, a gente tem uns 10, 15, né? E tem os mais esporádicos. Tem pessoas que vão e falam, eu vou participar também. Aí quando chega na hora, acaba acontecendo alguma coisa, não pode ajudar. Mas tem aqueles que, nossa, vamos. Vivi, tô indo. Vamos lá, tô indo. Só que, Mayra, a gente precisa de mão de obra. Porque só lá na APAE, são mais de 40 alunos. São 20 no período da manhã e 20 no período da tarde. E os alunos são de 0 a 100 anos. Tem pessoas de diversas limitações, física, psicológica. Enfim, e a gente precisa muito, muito de pessoas que estejam dispostas. Isso lá na APAE. Aqui no asilo, são mais de 20 idosos, no asilo de Santa Bárbara. São mais de 20 idosos. A gente vai uma vez por mês. Faça chuva, faça sol, nós estamos lá na APAE uma vez por mês e no asilo uma vez por mês. Que legal. Tem a página, se você puder divulgar a página no Instagram também, eu agradeço. Sim, que é Barbers do Bem, né? Sim. E as pessoas que tiverem interesse em participar podem estar entrando em contato através da página, né? Sim, pode mandar mensagem. Porque lá nós fizemos campanha, assim, o Barbers do Bem não é só de corte de cabelo. A gente pode ajudar de diversas formas. Então, por exemplo, fizemos a campanha do agasalho o ano passado. Esse ano vai ter também.
E aonde foram entregues os agasalhos? Foi entregue lá em São Paulo, porque a temperatura de São Paulo é muito mais fria. Eu mesma levei, junto com outras pessoas. Porque aqui no interior... Não é muito. São Paulo, eu vim de lá, é muito frio. Então, nós entregamos na madrugada e você procura à noite, você não encontra os moradores de rua. A partir das 11h30 da noite, eles parece que saem de onde você nem viu para encontrar o cantinho deles para dormir. Então, é nesse horário que a gente sai, se dispõe a entregar agasalho, cobertor, pão, café, leite. E também fizemos a campanha de doação de sangue. Que contribui muito, não você só para... Você pode ajudar de qualquer forma. De qualquer forma. De qualquer forma. Hoje em dia, quem fala assim, eu não tenho tempo, a gente sempre acha um tempinho. Tem que achar. Tem. Né? Eu também não tenho. O dia tem 24 horas, o meu, o seu, de todo mundo. Tem, é uma questão de prioridade. É de aprender. Eu acho que a gente tem que aprender a ser um pouco mais grato, né? E retribuir isso de alguma forma. E não só um profissional, um empresário. Imagina. Uma dona de casa. Qualquer um. Tá lá, pode arrumar um tempinho e fazer alguma ação social. Sim. Né? E o intuito hoje do nosso programa é dar as dicas para você, mulher, né? Que está em casa, uma empresária, uma dentista, uma psicóloga. Seja lá quem for. Seja lá quem for, uma apresentadora. Tem como te ajudar de alguma forma? Tem. Tem. A gente arruma. Tem. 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 Isso é verdade. E assim, para a realização desse projeto, no começo foi difícil, né? Na verdade, no começo foi mais fácil. Foi mais fácil. Porque quando você lança um projeto, todo mundo achou legal. Então tinha muito. Só que aí depois, com o tempo, as pessoas vão acabar desanimando, acabar esquecendo, né? Mas hoje eu tenho muitas vezes até que ficar, não, pessoal, vamos lá me ajudar, não sei o quê, eu preciso de mão de obra. Com a falta de algumas horas, assim, todo mundo com seus compromissos, claro, né? Algumas horas faltava profissional. Então, quem colocava a mão na massa era eu. Hoje eu aprendi a cortar cabelo, mas só faço isso para ação social. Não pretendo. Olha, eu tentei, seguir nessa eu área tentei de jeito cortar nenhum. Cabelo do Denis. Só que daí ficava uns buraquinhos aqui, uns buraquinhos ali, buraquinho, né? Uns toquinhos aqui em cima. Sim, daí sim, eu desisti. Mas você sabe que é interessante? Por exemplo, lá no asilo, a gente não corta só o cabelo, tem a sobrancelha. Porque quando chega uma certa idade, os pelos crescem muito mais. Sim. A orelha, sobrancelha, o nariz. Então é uma higiene que a gente dá total. Alguns a gente chega até a fazer barba se tem mão de obra suficiente, né? Uhum. E a gente sempre deixa registrado lá na página. Por que a página e o Instagram? Vivi, é para mostrar. Não. Eu acredito que seja para incentivar. Porque do mesmo jeito que o mal contamina, o bem contagia. Qual a forma? Mostrando. Né? Então eu faço questão de mostrar para os profissionais, mostrar os profissionais que me ajudam. Eles se disporam, fecharam a barbearia deles, não estão trabalhando, de doar aquelas horas para fazer por outra pessoa. É fantástico isso. E tem mulheres também que participam do projeto? Tem poucas, porque assim, não é muito típico uma mulher na barbearia. A gente atende mais o público masculino nessa parte de projeto, né? Sim. Então não é muito típico uma mulher na barbearia, nem como barbeira, muito menos como vendedora, que é o meu caso. Né? Mas tem barbeiras, sim. Inclusive, tem profissionais fantásticas se destacando aqui, até em Santa Bárbara do Oeste. E é mais homem, mas tem mulher também. É isso que é legal, né? Porque não tem distinção de sim, sexo, né? Sim. Então, sim. Tanto uma mulher não, cabeleireira um pode que pode também estar contribuindo com o projeto, sim. Né? Como você, até corta cabelo. Adolescente, criança. Tem sempre um para carregar uma cadeira, tem alguém para poder. Eu não corto cabelo, eu carregava a cadeira, varria o chão e fazia o pezinho do cabelo, que era o que eu sabia fazer no começo. Né? E o pezinho eu não aprendi, né, Dê? Tem sim. Não aprendi. É o mais fácil, hein? Eu tentei cortar. Mas cortar cabelo é muito difícil. Nossa, eu acho extremamente difícil. Não, eu acho até fácil de cortar o cabelo, sabe? Eu difícil admiro, é você eu olhar. Admiro o profissional que faz isso. O difícil não é você olhar pro cabelo do marido, né? Pra cabeça do marido. Sim. E ver a arte que você fez. É uma arte. É uma arte, exatamente. É uma arte. Fica uma arte. É fantástico. É muito fantástico. Bom. Olha só, o João, ó, grande projeto, Deus abençoe. Uma boa noite do Jota Barbearia. Nunca ajudei nesse projeto da Viviane, mas ajudo em outros.
no asilo, ele já foi. Olha só. É, tem vários projetos hoje em dia que a pessoa, várias ações sociais que a pessoa pode estar procurando, né? Na internet, você procura lá, tem muita coisa interessante, muito projeto, muita ação social que você pode estar fazendo. De repente, próximo mesmo da nossa casa, tem alguém precisando. Às vezes, tem um projeto que é feito lá em outro estado, que você pode estar trazendo para cá. Sim. Verdade. Não é verdade? Comentei com você no programa anterior, o tatuador, ele tem a ação social dele, é as mulheres que perderam a mama, que colocam a prótese, ele faz a tatuagem. Olha que fantástico. No peito. Não, fantástico. Gratuitamente. Sim, isso daí é uma ação. E uma grande ação. Porque uma ação. Pra quem mexe doa, com a autoestima da mulher. Mas quem recebe, é fantástico. Principalmente esse a mulher. Esse projeto nosso é todo mês, porque cabelo cresce todo mês. Sim. Cresce constantemente, ainda bem por isso, né? Por isso que a gente não é uma coisa que vai fazer uma vez por ano para lavar a alma. Não, tem que ir todo mês. Eles precisam da gente sempre. Sim. Sempre. Bom, muito legal o projeto. Quem quiser estar conhecendo mais, pode estar entrando em contato no Facebook, né? Tem a página, tem Barbers, o Instagram. Barbers do Bem. E tem o Instagram também, é o mesmo nome, sim, né? Sim, é o mesmo. E quem quiser estar participando, por favor, contribuindo com a ajuda, a né? Vagas. Lá, tá vendo? A Vagas. Pode entrar em contato pela página ou se tem algum telefone? É, não, pela página pela mesmo. Página pode mandar mesmo, mensagem, né? Porque assim, eu dou o material e eles vêm com a mão de obra. Então, o material tá garantido. Olha só, muito legal. Adorei recebê-la aqui. Foi um bate-papo. Obrigada. Rápido, mas de muita informação. Sim. Né? Muita dica pro pessoal, sim, aí. Que hoje em dia a gente precisa fazer, ter mais ações, né? Muito mais. Para contribuir com a sociedade e ter uma qualidade de vida também melhor, né? Um tratamento um pouco porque agindo, você fazer... Né? Às vezes a gente fala qualidade de vida, não é só a área de saúde, né? Você estar bem consigo mesmo, você fazendo, tendo uma atitude dessa para com o próximo, você vai ficar bem, você vai ter uma qualidade de vida muito melhor. Ah, eu acho. Eu acho que pode não que mexer com o físico, tudo. Mas com o emocional isso, é o fantástico. Emocional é fantástico. É fantástico. A psicóloga tá aqui nos bastidores, ela tá fazendo assim. Bom, quero agradecer. Quer deixar as suas considerações? Não, só agradecer pela oportunidade, né, de poder divulgar esse projeto que não é meu, é nosso. E tá aí para quem quiser ajudar. Tem que ser barbeiro? Claro, não sou cabeleireira e tô lá, né? Então, tem vaga para todo mundo, tem trabalho para todo mundo. Quem puder, se dispuser, não espere, porque vocês nunca vão ter tempo. Façam o tempo aparecer. Simples assim. Né? Bom, muito obrigada. Eu que agradeço. Muito obrigada pela oportunidade. Bom, eu quero dar mais um recadinho para vocês. Olha só, aqui no Vic Center, a partir de amanhã, vai ter a pré-estreia do filme dos Vingadores, aqui no Multiplex. Tá? Então, você não pode perder... Adquira o seu ingresso, venha na bilheteria do Multiplex aqui no Vic Center, adquira o seu ingresso da pré-estreia para o filme dos Vingadores. E amanhã, a partir das 20 horas, vai ter também um stand-up, tá? Aqui no Vic, então você não pode perder, que vai estar muito legal. A gente vai rir muito, muito, muito. E começou neste final de semana a exposição do desenho A Chilo, que é do artista do Valcirley Siqueira. Vocês podem conferir as imagens aí, aqui atrás, olha só, do desenho A Chilo. A exposição vai até o dia 25 de maio, aqui no Vic, no corredor ali, indo para o cinema, tá? E o artista vai estar aqui dia 28, sábado agora, para... momento, um encontro ali com o Val, né? Um bate-papo, ele vai fazer alguns desenhos ali, uma pintura top pra você. Então você não pode perder ali o encontro com o artista. Sábado agora, a partir das 13 horas, ele já vai estar aqui presente pra você conferir ali a exposição e bater um papinho ali com ele. Agradecer a todos que acompanharam. A partir do dia 2... a gente vai ter aqui a estreia de um novo programa que vai ser diariamente a partir das 10 horas. Tá? Quem vai estar apresentando?
Denis Moraes. Isso mesmo. Um programa com conteúdo jornalístico sensacional. Então, tudo de novidade, você não pode perder. Temas atuais, vai estar tudo em pauta aqui com Denis Moraes. O nome do programa não é em pauta, hein, gente? Então, aguardem aí, dia 2 de maio, a estreia aqui com o Denis Moraes a partir das 10 horas. Um programa diário para você. Quero agradecer a todos que nos acompanharam. Semana que vem tem muito mais Olhar Feminino, tá? Agradecer aos nossos apoiadores, a Personal, a MR Comércio para Cabeleireiro, o Estúdio G, o Estúdio 13 do querido Valcir Lei, a Adriana Correia, o Espaço Terapêutico Viva da Silvana Lima, a Clínica Pet Room e também a Arte Móveis do Sul, que sempre decora o nosso espaço aqui com essas lindas poltronas e confortáveis. Tá? Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Ah, lembrando que dia 1º feriado não vai ter Olhar Feminino.